rivais à banda. Outrora já estive aqui. Foi imensamente aprazível. Vê algum conhecido seu? Não. Só estou sendo simpático. Evite me confundir com o pirata novamente. Claro. Com esse ar de perigoso, deves ter cuidado. Né? Que desatino pensar que Espanha e Inglaterra guerreavam há 2 anos, não? Agora cá estou, mercadejando com os espanhóis como se fossem família. Há algo errado, Duncan? Não é nada. Areia na minha roupa. E então, qual o melhor lugar para se firmar? Estou morrendo de sono. Ou siesta, devo dizer. Bem, estou indo para uma taverna agora, encontrar alguns mercadores. Eu poderia lhe mostrar o caminho? Bem, vá na frente. Espero que possa se demorar um pouco comigo enquanto encontro os outros. Seria um grande alívio ter um homem de sua estatura por perto para o caso de divergências. Posso acompanhá-lo? Talvez eu beba algo. Esplêndido! Uma bebida! Bem, eles não gostam muito de piratas por aqui, não é? Imagino quantos reais roubados usaram para comprar seus cargos. Olá, madames. Tu não conhece essas mulheres, não é? Não. Elas trocam dinheiro por certos privilégios. Algumas dúzias de reais por cada hora de erudição. Desejas encontrá-las? Não, por Deus, não. Sou homem casado. Casados são a especialidade delas. Ahá! Aqui está um fornecedor de defesas. Eu deveria adquirir uma lâmina para mim, Duncan, assim como a tua. Esta navalha enferrujada não é nada admirável. Ainda assim, aparento ser um reles gatinho caminhando tão próximo a ti. Talvez uma pequena adaga combine mais comigo. Vejamos o que ele tem para vender. Talvez compre uma espada, assim subiremos de nível. Ah, formaremos um belo par juntos. Demônios gêmeos! Empresta-nos alguns reais, então, amigo. Salvei tua pele, afinal. Ah, é? É claro. Vivas! Esta comida mais comida. Como foste? Tive apenas suficiente para uma pequena faca, infelizmente. Ainda assim, será útil em uma confusão. Ah, droga! Nos perdemos por culpa minha, Duncan. Ah, não importa. Verei nos arredores. O que procuramos? Ah, uma taverna. Com uma espécie de pátio interno. Minha nossa, és um sujeito ágil. Como dizem, um mar calmo nunca formou um marinheiro habilidoso. Ah, sim, de fato, bem dito. Acho que eu vejo o lugar. Não estamos longe. Não te resistas, Gordinflor. Para. Aguente firme. Ah, ele me roubou. Bom Deus, o que faço? Ah, não consigo respirar. Acho que meu coração para, parou. Ou quebrarei tuas pernas quando te pegar. Eu estou nos teus calcanhares.
Aí vou eu! Não me faça perseguir-te até o porto! Roubaste o homem errado, parceiro. Um sujeito com amigos perigosos. Abrás por tus pecados. Menudo desvergüenza, habráse visto. Seguid así. Hay alguien en los arbustos. No. Corre. Oye. Aquí está. Duncan, por Deus, estás vivo? Claro que sim. Aquele bandido não foi desafio. Ah, sim. Ah, chegamos. Não tenha pressa, esperarei aqui. Interessante encontrar galês em território hispânico. Eu mesmo sou inglês, matando o tempo até a próxima guerra me chamar. Sorte do rei George. Ter um bêbado como tu debaixo de sua bandeira. Ei, tu! Já vi teu rosto antes. Tu fizeste amizade com piratas em Nassau. Cala tua maldita boca, ou acalo para ti, entendeste? Edward, não é? Seu desgraçado! Ei, eu avisei ele! Se quiseres uma sova, te darei uma. ¡Despejad la zona! ¡Vienen soldados! ¡Corre! ¿Tú me dejarás aquí? ¡Te encuentro después! ¡Perro inglés! Oh,
tengo en tiro. Lo tengo en mi línea de tiro. Lo veo directamente. ¡Aquí puedo darle! ¡Volando, caro! ¿Creías que no íbamos a cogerte? ¡Esa rata está a tiro! ¡Mirad! Quieto ahí.